Eu gosto muito. Que isso que você tá comendo? Uma porta. Mas parece um sanduíche. Mas é uma porta, não tá vendo? Mentiroso, é um sanduíche. Então se você sabe, pra que pergunta? É claro que é um sanduíche, eu que fiz. Se eu conseguisse, eu faria um pra mim. O que tem nele? Tem pão, queijo, requeijão, várias coisas. Nossa, eu gosto de tudo isso. Eu ficaria muito feliz se alguém fizesse um pra mim. Ah, legal. Você não entendeu que eu quero que você me dê um pedaço? Ou que você faça um pra mim? Você não entendeu que eu não vou te dar um pedaço? Nem fazer um pra você? O que tá acontecendo? Mamãe, o Rafael fez isso pra ele e não quer me dar um pedacinho. Oh? O quê?